Welcome to my Western YouTube channel, Western News Every Day. Severe flooded, busy state of Santa Catarina, Balneário Camboriú, Brazil. Massive flooded continues in Brazil. Olha só, não tinha água até lá no final do. Até lá no final está lá no muro, agora a água já está lá no muro. Tem muita água descendo. Ali no poço. Intense rainfall, cash flooding in the state of Santa Catarina. Many houses were underwater. A água está correndo, está descendo. Né? Passa muita sujeira junto. Né? Que loucura, mano. Aí. Those of landslides, it contained mountains, and it's the two heavy rains. Vai ver lá, a lei tá boiando. Ah, a maré já levou aqui. Virou um barco. Aí, ó, virou um barco. Ah, viu, o carro vai sair. At 40 in Santa Catarina, have you asked people to avoid road travel and the state of emergency have been developed in several cities? Guys, os celulares vocês não vão conseguir ver lá, lá no finalzão, vocês não vão ver, também está inteiro coberto de água, inteiro, um monte de alerta está debaixo da água, é rio pequeno que no subscribe to the channel, so us not to miss important weather news.